local, ó, que eu pego todos os dias para vir para a faculdade. Aqui a gente tem uma escadaria e lá na frente, lá no meio, tem um prédio que é onde eu fico. Mas a gente vai fazer agora um caminho diferente para conhecer. É um caminho até interessante porque é o caminho que leva ao mesmo lugar sem tomar chuva ou neve, que é uma coisa muito comum nessa região. A gente vai subindo a escada e é interessante porque aqui tem uma placa, evidentemente, para o Noriuki e outros satos não se perderem, porque os satos são muito perdidos. Mas aqui a gente tem uma vegetação bastante agradável, bem ventilado, mais escadas, e dá para perceber que eles tiveram cuidado de fazer uma escadaria programada, né, não de uma vez, para a pessoa poder ir sem se cansar tanto. É um cuidado que eles tiveram e uma arquitetura bastante interessante desses prédios, que tem uns 12, 13 anos de idade. Aqui tem uma paisagem, tem essa estrada que é onde o ônibus continuou, tem um outro prédio ali e aqui tem um viaduto que liga as duas unidades desta mesma faculdade. Aqui a gente vai ter mais escadas, pode ver que é muita escada, né? Aqui sem dó, tem que subir tudo mesmo. Na verdade tem até elevador, mas não nessa parte. Essa parte realmente as pessoas vão ter que subir de escada. Quem não consegue subir escada não vai poder fazer essa faculdade. Bom, aqui a gente está ainda numa plataforma e aqui tem outra placa de sinalização. Desse lado, do lado esquerdo, a gente tem uma trilha, né? É um lugar bastante agradável. E aqui um corredor circular, beirando um dos prédios da faculdade. Na verdade é uma área de convivência aí, não é exatamente salas de aula. Aqui desse lado a gente tem uma área aberta, tem uns prédios ali também. E a gente vê do lado esquerdo uns bancos, uns banquinhos, onde os estudantes ficam na hora do intervalo. Eles comem o bentô, batem papo e mandam mensagens e coisas assim, né? Dá para ver lá no fundo uma montanha, que essa área aqui toda é montanhosa, e a gente tem até alerta de urso, da presença de urso, para as pessoas não chegarem perto, tomarem cuidado. Existe até um sino vendendo aqui na própria faculdade, que é para assustar ursos. Bom, eu não sei se assusta urso de verdade, mas bom, aqui é uma área de convivência e aí você vê aí uma placa com avisos dos próprios estudantes. E ali no fundo tem uma loja de conveniência que ainda está fechada. E aí tem uma agência de correios e também ali tem uma agência de turismo. Aqui também tem um salão de beleza. E aqui tem os lixos recicláveis. E aqui tem máquinas de refrigerantes, de chá, de café, essas coisas. E aqui a gente tem um corredor. Esse corredor aqui está bastante bagunçado porque os estudantes estão produzindo e pintando painéis. Esses painéis serão usados no Bunkanohi, que é o Dia da Cultura. Esse Dia da Cultura é no dia 31 de outubro e, se não me engano, vai até dia 3 de novembro. É uma data bastante importante para eles, né? Uma data de festa, e eles estão organizando inteirinho. Aqui em cima é tudo coberto. É uma claridade natural. E aqui tem mais corredores. Aqui a gente está passando exatamente embaixo daquele pátio enorme. E aqui mais escadas ainda. Só que a gente vai sair no nosso prédio mesmo. Aqui tem, eu não mostrei, mas tinha outra saída também nesse mesmo corredor, que saía numa outra área da faculdade. Esse aqui é meu prédio, né? Vou entrar por essa porta, eu podia entrar por a outra, mas vou entrar por essa. Esse é um corredor do primeiro andar. E aqui eu vou subir a escada para o terceiro andar. Do
desculpa que eu tive que segurar embaixo, porque o pessoal tá passando aí, agora foi o pessoal da limpeza, e não queria ficar segurando eles aí, porque eles param, porque eles não querem aparecer, né, no filme. E aqui eu vou subindo para o terceiro andar, corresponde ao nosso segundo andar, na verdade, do Brasil. Então, terceiro andar. E chegamos ao nosso andar. Tem elevador aqui também, né? Mas eu não uso elevador, aliás, eu nunca subi de elevador. Esse é um corredor dos professores, que tem a sala dos professores e também sala de reunião. Acho que tem três salas de reuniões aqui para os alunos serem atendidos pelos professores. E aqui tem a minha sala, que é essa aqui, tem o nominho da Jaica, né? Aí,